Na verdade, é o seguinte: nós não paramos nada nesse momento de crise. O Ministério executou praticamente, no que diz respeito à obra pública, 3 bilhões de reais de janeiro a maio. Foi um resultado maior do ano passado. Fizemos 24 entregas parciais de obras nesse período, que soma, no final das contas, 94 quilômetros de duplicações, 88 quilômetros de novas pavimentações, 33 quilômetros de restauração, além de terminal portuário, sala de embarque em aeroportos, enfim. E nós não paramos a parte que é o grande, é o principal do nosso, da nossa atuação, que são as concessões e a transferência de ativos para a iniciativa privada. Nós não paramos a estruturação de projetos, a interlocução com o Tribunal de Contas da União. Nesse período, nós entregamos, assinamos o contrato da renovação da Malha Paulista, né, que vai proporcionar aí 6 bilhões de reais de investimento nos próximos 5 anos, uma duplicação da capacidade da Malha Paulista. A gente vai sair dos 35 milhões de toneladas ano para 75 milhões de toneladas ano, 40 municípios do estado de São Paulo atendidos com intervenções, duplicação de trecho, né, construção de pátio, construção de contornos ferroviários, né, toda aquela duplicação do trecho até Santos, enfim. Então, extremamente importante para nós, além de uma arrecadação de 2,9 bi de outorgas, 1,6 bi em termos de acordo judicial. Hoje nós temos 17 projetos ou já aprovados com edital publicado ou em análise no Tribunal de Contas da União. A gente já publicou os primeiros editais de concessão, são dois arrendamentos portuários de terminais de celulose no Porto de Santos, o STS 1414A. Já temos leilão marcado, né, que vai ser agora em agosto, na Bolsa, na B3, no dia 28. E vários projetos ainda não mudamos a prioridade, não mudamos a ordem, então a gente segue uma sequência de estruturação. Óbvio que a gente vai fazendo alguns ajustes em cronograma, ouvindo o mercado. Por exemplo, a nova Dutra, nós terminamos a estruturação, inclusive a análise das contribuições da audiência pública, e achamos por bem fazer uma nova rodada com o mercado para deixar todo mundo informado antes de colocar isso para o Tribunal de Contas da União. Então, abrimos a oportunidade de ouvir aí grupos interessados, tivemos 9 grupos inscritos em reuniões one-on-one, inclusive estrangeiros que ainda não estão posicionados aqui no Brasil, né? E na questão dos aeroportos, a gente deu uma segurada para ajustar alguns detalhes do projeto, algumas questões relacionadas à demanda, e também compreendendo aí um pedido que veio de vários investidores, no sentido de: olha, eu preciso de um tempo maior para poder viajar ao Brasil, para fazer due diligence, para visitar os ativos. Isso é muito importante. Mas nós já vamos mandar para o TCU também agora no final do mês de junho e início do mês de julho os 22 aeroportos. Então, hoje nós já temos assim ou aprovados ou em fase de aprovação esses 17 ativos. Isso representa 29 bilhões em termos de investimento. Estamos mandando aí para o TCU agora nos próximos dias alguns projetos importantes, como o da BR-381 Minas, o da BR-116, 101 Rio de Janeiro, São Paulo, que é a Nova Dutra, a Ferrogrão, os 22 aeroportos. Então, nós vamos ficar aí com um total de quase 75 bi de novos investimentos em análise no tribunal, esperando o sinal verde para que a gente possa fazer os nossos leilões de concessão. Tivemos uma reunião agora do Programa de Parceria de Investimentos, recente, qualificamos mais 11 novos ativos nessa reunião. Então, arrendamentos de terminais portuários, a 135-316 no Maranhão, que é uma rodovia que hoje vem servindo muito o agronegócio, além da relicitação dos aeroportos São Gonçalo do Amarante e de Viracopos e a desestatização do porto de Itajaí. Nós já temos as desestatizações portuárias em andamento, os estudos para a desestatização do porto do Espírito Santo, da Companhia Docas lá do Espírito Santo, né, da Codesa, estão praticamente concluídos. A gente chegando na fase final do ponto de vista de regulatório, né, da parte de documentação jurídica. Santos agora começando os estudos. Fechamos aí uma parceria com Climate Bond Initiative sobre um programa de títulos verdes que vai abranger o nosso programa ferroviário. E temos trabalhado muito também na agenda de revisão regulatória, de mudança legislativa junto ao parlamento,
para que a gente possa construir aí o melhor ambiente de negócio possível nessa retomada. Agora, no meio do ano, a gente deve concluir também os estudos das rodovias do Paraná. Então, são 3.800 quilômetros de concessões rodoviárias que vão substituir as que existem hoje, agregando novos trechos. Então, também um investimento importante. A gente está falando lá só no Paraná, na parte rodoviária, mais de 40 bi de CAPEX, né, em 8 lotes, que deverão ir a leilão no início do. Ao longo do ano que vem, de 2021. Então, nosso programa de concessão não parou, a gente segue aí com as estruturações e estamos confiantes com o retorno que a gente vem recebendo dos investidores. O fato da gente publicar editais, como nós publicamos o de Celulose em Santos, a gente, assim que tiver o ok do TCU para publicar o edital da Ferrovia de Integração Oeste-Leste, nós vamos fazer, é porque nós estamos ouvindo o mercado e recebendo aí feedbacks positivos. A gente não publicaria se tivesse uma chance desses negócios não darem certo. Então é porque a gente está tendo a sinalização do mercado, olha, pode publicar que nós estaremos presentes. E é por isso que a gente já está, então, publicando editais de licitação e retomando a nossa atividade de leilões normalmente. Então, direcionar para o ministro. Ministro, como o Ministério avalia hoje a questão da segurança jurídica e infraestrutura aqui no nosso país? E se temos ações, leis, normas, marcos ou modelos de financiamento que o governo pretende encaminhar ou aprimorar nesse aspecto, em face aí ao que a gente viu de Covid também, as questões de reequilíbrio econômico, retomada de concessões por inadimplência. Queria escutar um pouco do senhor, ministro, como é que está essa agenda? Eu acho que desde 2016, com a criação do PPI, né, e o estabelecimento de uma nova governança para a estruturação desses projetos, em que a gente incorporou todas as lições aprendidas do passado, dos insucessos, a gente veio numa crescente em termos de aprimoramento, de estruturação, nós avançamos muito na temática da segurança jurídica. Acho que isso ficou bastante claro nesse período agora da pandemia, onde a gente conseguiu manter os contratos. Observem que muitas iniciativas surgiram de quebra de contrato, desrespeito a contrato, liberação de cancela de pedágio em rodovia, etc. E elas não prosperaram. A gente conseguiu manter os contratos de concessão funcionando. Já houve uma sinalização da AGU no que diz respeito a encarar a pandemia como uma questão de caso fortuito, de força maior. Obviamente, isso vai dar margem a uma série de discussões de reequilíbrio econômico-financeiro. Nós vamos fazer esses reequilíbrios econômicos-financeiros, já estruturamos as nossas equipes nas agências reguladoras para proceder dessa forma, seja no equilíbrio de tarifa do operador portuário, que está garantindo a renda mínima daqueles trabalhadores que foram afastados da escala, né? Seja no reperfilamento, no redimensionamento das outorgas, dos aeroportos, que perderam muito movimento. Então, observe que a gente, no primeiro momento, veio com diferimento do pagamento dessas outorgas, para que a gente tivesse tempo de levar para frente os processos de equilíbrio econômico-financeiro, tendo uma clareza maior do real efeito e trazer isso para dentro do contrato, né? A discussão que nós vamos fazer também nas rodovias. A gente está procurando também deixar claro para o mercado que nós vamos separar o efeito do Covid do efeito anterior, ou seja, o reequilíbrio também em função da pandemia não vai ser a tábua de salvação para salvar concessões que já vinham com problemas sérios de inadimplemento, de inexecução, que já estavam em processo de caducidade. Temos procurado aí equacionar os problemas. A Lei 13.448 foi um avanço para trazer uma alternativa de solução dos problemas dos contratos que não prejudicasse a prestação do serviço, essa medida intermediária, né, que é a devolução dos ativos, e nós já aprovamos aí a devolução da 040, a devolução do aeroporto de São Gonçalo do Amarante, Viracopos. Já estamos estruturando esses projetos, garantindo a justa indenização pelo investimento não amortizado. Então, isso vai construindo um cenário aí de aumento dessa percepção de segurança jurídica. Temos trabalhado muito a questão da estruturação dos projetos. Muita gente me pergunta, pô, mas se o investidor vai vir para o Brasil? Eu digo que sim, porque nós temos todos os elementos necessários para trazer o investidor. Nós temos o portfólio, que é uma coisa importante, ninguém vai gastar energia, fazer um esforço danado para entender o mercado brasileiro, a legislação brasileira para participar de um ativo. Nós temos, então, dezenas de ativos e ativos de qualidade. O segundo ponto é justamente a qualidade dos nossos ativos.
Terceiro ponto é o crédito, e o quarto ponto é a sofisticação da estruturação. Nós sofisticamos muito a estruturação de projetos, avançamos muito no que diz respeito à matriz de risco, né? A correta alocação de risco, mitigação do risco de demanda. No caso das rodovias, como garantir, por exemplo, fluxo de caixa para que haja um segundo ciclo de investimento, usando, por exemplo, a própria outorga variável como um colchão financeiro para garantir esse segundo ciclo, ou também para mitigar risco de câmbio. Então, a mitigação do risco de câmbio por dentro do contrato também é uma sofisticação. A forma como nós estamos encarando a questão da sustentabilidade, trazendo entidades internacionais para olhar os nossos projetos, que vão começar a nascer já com selo verde antes, é importante para trazer também essa percepção de segurança. A adoção cada vez maior de mecanismos privados de solução de conflito por meio da arbitragem. Então, a arbitragem é algo cada vez mais presente. Ano passado, nós editamos um decreto que trata do tema. Então, isso diminui a judicialização, essa expectativa de judicialização. Então, nos ajuda a caminhar na direção da segurança jurídica. E quando a gente fala em estruturação de ProBrasil, né, um plano que nos ajude a retomada, esse plano tem que ser entendido da seguinte forma: o ProBrasil é algo que nasceu para trazer a adesão da sociedade, a adesão do parlamento, a adesão do Tribunal de Contas da União para a reconstrução nacional. Então é muito importante a gente fazer o um investimento em infraestrutura, e nós precisamos criar elementos ou modificar normas que nos possibilitem melhorar o nosso ambiente de negócio. A vertente mais importante do ProBrasil é justamente a vertente ORN, que é de transformação regulatória, é um novo olhar sobre a regulação para ver onde é que ela é excessiva, onde é que ela prejudica determinados setores. É discutir agora se a regulação da aviação civil prejudica a aviação executiva, a aviação agrícola, a aviação experimental. É discutir se a regulação portuária prejudica, né, o trabalho nos portos, enfim. Então, são essas questões que nós temos que discutir, e tem uma agenda legislativa extensa, começando, por exemplo, o Otávio colocou bem, com a lei do saneamento, que está em vias de ser aprovada no Senado. Então, esse marco legal, ele traz segurança no, na questão das competências dos entes federados nessa temática do saneamento, abre a porta para uma enxurrada de investimentos privados. A gente vê o interesse do investidor muito firme, muito forte nessa área, mas a gente precisava da segurança para fazer o investimento, para tocar processos de concessão, processos de privatização de empresas de saneamento, e o marco legal vai dar essa segurança jurídica, e está na reta final para ser aprovado. Isso aí está na nossa vertente ordem do Plano para o Brasil. Nós temos a modificação das regras de swap cambial, a modernização dessas regras, fazendo com que a operação de swap fique mais barata, que a gente combata o efeito come-cota. A nova lei de debêntures, onde a gente cria mais uma série de debêntures que traz incentivos para o investidor institucional, que permite a emissão das debêntures no exterior, em moeda estrangeira, sem withholding tax no retorno. Então, é uma agenda que está no Congresso. O marco, por exemplo, da autorização ferroviária, né? A lei do gás barato, que também vai trazer a questão da autorização, acabando com o monopólio na distribuição do gás, a necessidade, né, da concessão, a regra do free flow, o programa de cabotagem. Então, são incentivos que vão trazer melhorias, benefícios para o nosso ambiente de negócio, fortalecendo a segurança jurídica. E do ponto de vista de estruturação, a gente já tem uma clareza muito grande da incompletude dos projetos de longo prazo e da necessidade de ter nos contratos bons mecanismos de reequilíbrio econômico-financeiro e mecanismos de resolução privada de disputas, de conflitos, por meio da arbitragem. Então, acho que isso constitui aí um arcabouço interessante que traz segurança jurídica para o investidor. Acho que a gente vai ter tempo, talvez, para umas, sei lá, duas a quatro perguntas. Eu vou ler uma primeira para o ministro. Ministro, pergunta do Fábio Segushi, da Safari Capital. Ele pergunta que, em setores já altamente concentrados, há possibilidade e interesse do governo de restringir a participação de algum agente dominante em futuros leilões que acentuariam concentração? Começar com essa. Bom, a gente tem tomado algumas medidas para evitar a concentração. Basta ver o que a gente tem feito nos arrendamentos portuários, né? A modelagem do setor portuário está
ela é bem explícita nisso. Observe que, por exemplo, os leilões que nós temos feito, a gente tem impedido a concentração de mercado na mão de alguns players. Santos é um exemplo, a gente não quer que nenhum player tenha mais de 40% do share no porto. Então, o leilão que nós vamos fazer, dois leilões grandes de terminais de líquidos na Lemoa, nós temos uma restrição, quer dizer, qualquer player pode participar dos dois, mas só vai poder ganhar um. A gente já fez isso quando fez o leilão dos terminais STS 13 e 13A. Vamos fazer isso também no leilão do STS 8 e 8A. Então, a gente tem procurado evitar a concentração de mercado na mão de alguns players. E, obviamente, existem alguns mercados que talvez a gente não tenha, já pela quantidade de players que nós temos atuando, essa necessidade, né, de ter esse cuidado. Por exemplo, a gente não deverá fazer nenhum tipo de restrição no leilão dos blocos de aeroportos. Então, aqueles players que já atuam no Brasil, Fraport, Zurich, VINCI, Aena, até em função da configuração que nós temos, a gente não vai impor nenhum tipo de restrição. Então, a gente vai analisar isso caso a caso para que realmente a gente possa evitar a concentração de mercado. Bom, obrigado. Mais uma. Agora a pergunta do João Brandão, da Eco Rodovias. Gostaria de entender a visão do Ministério em relação à expectativa do cronograma das licitações dos projetos de rodovias BR-153, 163, 381, Dutra, Conser e CRT. Bom, são projetos que estão na reta final de estruturação. 163, Pará, com a 230, a 153 Goiás, Tocantins, já estão no TCU em análise. Acredito, né, pela característica da modelagem, como a BR-163 é uma concessão, vamos dizer, intermediária, né, que ela vai suprir a nossa necessidade durante um certo tempo, porque a nossa aposta para aquela região é a Ferrogrão. Então, uma concessão mais breve. Acho até em função disso, que ela tem uma modelagem mais simples, deve até sair primeiro do TCU em relação à BR-153 Goiás Tocantins, que é uma rodovia que a gente já trouxe uma quantidade de inovação regulatória maior. Mas as duas estão no tribunal, acho que a 163 sai rápido, a 153 deve levar algum tempo em discussão de modelo regulatório. Acredito que os dois leilões a gente faz esse ano. Como a gente fez a última rodada de conversa com os investidores, nós estamos encaminhando a nova Dutra para o TCU, bem como a 381-262 Minas Espírito Santo. Então, na 381-262 a gente está fazendo correções de alguns problemas que nós detectamos agora na fase final de análise. Tão logo essas correções estejam prontas, a gente vai encaminhar o Tribunal de Contas da União. Então, vamos iniciar a discussão com essas duas, já com o mesmo modelo regulatório da BR-153 Goiás Tocantins, eu acho que facilita muito. Acredito que a gente deve ter aprovação aí no final do ano, a gente publica o edital esse ano e vamos ter leilão no primeiro semestre do ano que vem. Estamos terminando a estruturação da CRT, né, que vai ser a 116 Rio de Janeiro, Minas Gerais, com a 493 Rio, com arco metropolitano. Ela deve entrar em consulta pública agora no mês de agosto. E fechando a consulta pública, a gente encaminha para o TCU esse ano. Também devemos ter leilão em meados do ano que vem, talvez no final do primeiro semestre, início do segundo semestre de 2021. Estamos estudando a 040. 040 a gente resolveu dividir em dois. Como nós temos a devolução da concessão do trecho Juiz de Fora, Brasília, a gente percebeu que para fazer a licitação do trecho que vence ano que vem, que é Rio, Juiz de Fora, a gente agregaria mais valor e acabaria trazendo mais CAPEX com tarifa mais barata se a gente fizesse a composição, né, levando essa concessão até do Rio de Janeiro até Sete Lagoas ou até Belo Horizonte. Então, ela vai ter uma nova configuração. Nós vamos dividir esse segmento em então, dois trechos, Brasília, BH ou Brasília, Sete Lagoas e Rio de Janeiro, Sete Lagoas ou Belo Horizonte. Então, estamos fazendo os estudos, esses estudos ficam prontos no final do ano, a gente abre a consulta pública e leilão no final do ano que vem. Excelente. Eu acho que a gente tem mais tempo, um pouquinho mais de tempo para mais uma. Deixa eu ver aqui. Pergunta do Luiz Henrique Lube, da Eletrobras Chesf, para o ministro novamente. Qual a expectativa do governo em termos de prazo para aprovação do PL 2646, que trata de alterações na legislação das debêntures de infra?
Olha, eu tenho um otimismo grande com relação a isso, até porque há meio que um consenso que é um PL importante, é um PL patrocinado pelo próprio presidente da Câmara dos Deputados, ele vê isso com muitos bons olhos. Então, acho que é algo que vai tramitar, fácil de estabelecer consenso também. Então, acho que é algo que vai tramitar rapidamente nas duas casas, tanto na Câmara quanto no Senado. A gente percebe, conversando com os parlamentares, uma vontade muito grande de contribuir com o país, de ser parte num processo de reconstrução. Então, essas agendas de melhoria de ambiente de negócio, elas estão sendo muito bem recepcionadas. A gente tem feito várias reuniões com parlamentares importantes, com lideranças, né, de frentes parlamentares importantes, ou líderes de partido, e a agenda está sendo muito bem recepcionada. Então, acho que deve tramitar com bastante velocidade nas casas, isso deve entrar na pauta e deve ser aprovado com velocidade. Bom, primeiro, queria agradecer a oportunidade que nos foi dada, né? É sempre bom debater as questões de infraestrutura, mostrar o que está sendo planejado. Fiquei muito feliz de estar dividindo esse painel aí com dois craques. Tenho um apreço enorme pelo trabalho que o Pátria vem fazendo, né? Eu acho que sou um fã da forma como o Pátria acredita no Brasil. Conheço os projetos, né, relacionados à logística, aqueles lá do Arco Norte, né, que me deixam motivado como brasileiro de ver como a coisa cresceu, como a coisa bem estruturada, né? Eu lembro que a gente vai às vezes para o exterior fazer road show, e o nome mais doce que eu ouço é Hidrovias do Brasil, né? Todo mundo pergunta, todo mundo quer saber, mas é porque é um case de sucesso mesmo. É um negócio sensacional. Então, gente muito profissional, que eu aprendi a admirar, a respeitar. Dizer que, apesar do que se vende, apesar do que se fala, eu não tenho como não estar otimista. Não tenho. Aqui no Ministério nós temos o melhor time, temos o melhor time que esse Ministério já viu. Então, eu tenho profissionais de altíssimo nível em todas as áreas, tem um craque para cada posição, né? Um Bruno Henrique, um Gabigol, um Everton Ribeiro em cada lugar. Esses caras vêm fazendo a diferença, é porque craque é assim, né? Outro patamar, o Ministério da Infraestrutura, igual o Flamengo. Essa turma realmente está sabendo enfrentar os problemas. Nós temos uma condição extremamente favorável em relação ao nível que nós chegamos de taxa de juros, uma condição favorável de câmbio. Nós temos bons projetos, nós temos tudo aqui para fazer com que o nosso programa de infraestrutura deslanche. Então, em função do portfólio, da qualidade dos ativos, poxa, nós temos um Porto de Santos, nós temos Nova Dutra. Nós temos Congonhas, nós temos Santos Dumont, as rodovias do Paraná, né, ativos excepcionais que com certeza despertam a atenção, atendem setores resilientes da nossa economia. A gente já começa a perceber, quando a gente olha os números de tráfego, por exemplo, nas rodovias, uma retomada rápida em relação aos números pré-crise. Então, tenho certeza que nós vamos ser bem-sucedidos. Temos a sofisticação na estruturação, que aprendemos muito ao longo do tempo, e estamos estruturando contratos que são cada vez mais resilientes, inclusive a esse tipo de situação extraordinária. Esses contratos estão sendo construídos a partir do diálogo com o mercado, estamos ouvindo muito o mercado, e toda vez que a gente tem percepções aí de risco, a gente adapta, e o mercado tem nos ajudado muito a estruturar esses contratos resilientes. Temos o crédito, ou seja, temos todos os elementos para fazer com que esse programa de infraestrutura deslanche, e temos a vontade. E mais, a experiência de entregar, que eu acho que é uma coisa importante. Então, acho que a gente já demonstrou que as coisas não ficam no papel. Do ano passado para cá, foram 30 projetos de concessão entregues, né, leilões realizados, todos bem-sucedidos. E nós vamos continuar essa trajetória de leilões bem-sucedidos. Temos essa confiança porque a gente está conversando com o mercado e percebendo ao mesmo tempo essa confiança no mercado. Então, acreditamos no Brasil, vamos continuar trabalhando e o que a gente vai construir aqui, o que a gente vai plantar, vai transformar a infraestrutura brasileira, né? Isso vai ser muito importante para a percepção do nosso país lá fora e para o crescimento, para a geração de emprego. Então, nós estamos na direção certa.